Corra para o Queres! Este sábado, mais um sorteio da maior premiação de Santa Catarina. Concorra aproveitando estas ofertas. TV 29 polegadas, várias marcas, R$ 78,00 mensais cada. Conjunto estofado ou mesa com 6 cadeiras, R$ 48,00 cada. Quanto mais comprar, mais cartelas para você concorrer a TVs 29 polegadas, computadores e 3 celtas. Seja rápido! Neste sábado, a sua sorte pode estar no Queres!